E aí pessoal, aqui é o Vladimir Arustamov e essa é mais uma edição das notícias sobre inteligência artificial, NFTs, metaversos e criptomoedas. Fiquem bem confortáveis porque eu vou compartilhar com vocês os eventos mais recentes da semana passada. Vamos nessa! Apolo é o iPhone entre os robôs humanoides. O protótipo chamado Apolo se assemelha a um humano, pesando cerca de 72 quilos e medindo 1,70m de altura. O robô pode levantar até 25 quilos e está equipado com uma bateria que proporciona 4 horas de trabalho, mas também pode operar conectado diretamente à rede para dias de trabalho ininterruptos. O Apollo foi projetado para trabalhar ao lado de humanos e está equipado com recursos para proporcionar uma sensação de segurança e familiaridade. Ele tem um dispositivo que se assemelha a um rosto e pode virar a cabeça para indicar a direção do seu movimento. Um painel digital em seu peito exibirá a carga da bateria, a tarefa atual em que o robô está trabalhando e uma lista de tarefas futuras. O grande objetivo deste novo projeto é criar um robô que possa executar milhares de tarefas diferentes. OpenAI adquire criadora do clone do Minecraft para trabalhar no chat GPT. A Global Illumination de Nova York, autodenominada uma empresa de produtos digitais, agora é de propriedade da OpenAI e trabalhará no ChatGPT e em outras ferramentas de IA. A Global Illumination é uma empresa que usa IA para criar ferramentas criativas, infraestrutura e experiências digitais. Anteriormente, a equipe desenvolveu e produziu produtos para o Instagram e o Facebook, além de colaborar com YouTube, Google, Pixar, Riot Games e outras empresas conhecidas, conforme afirmado no anúncio da OpenAI. Shopify adiciona pagamento de assinatura através do SolanaPay. Na etapa inicial, apenas a stablecoin USDC está disponível para pagamento. No futuro, o SolanaPay considerará a possibilidade de adicionar as criptomoedas SOL e BONK. A integração também permitirá que os comerciantes criem programas de fidelidade para os clientes. Várias empresas de criptomoedas, incluindo Helios, Medleys e MonkDAO, já expressaram prontidão para integrar o SolanaPay em suas lojas Shopify. Proprietários de qualquer carteira focada em Solana podem se conectar ao plugin. Uma mulher paralisada falou através de um avatar digital. O rosto do avatar digital foi criado usando a mesma tecnologia de animação do jogo The Last of Us 2. Pesquisadores da Universidade da Califórnia em São Francisco e da Universidade da Califórnia, Berkeley, desenvolveram um sistema de comunicação inovador. O sistema permite que uma mulher paralisada devido a um derrame se comunique através de um avatar digital, controlado por ela utilizando uma interface cérebro-computador. Pesquisadores implantaram uma matriz de eletrodos com 253 contatos na cabeça da paciente. A matriz registra sinais normalmente associados ao movimento dos músculos da mandíbula, lábios e língua e os transmite através de uma porta de cabo dentro de seu crânio para um computador. Táxi robô da Cruz e colide com um caminhão de bombeiros. Uma semana após receber permissão para a operação completa em São Francisco, o táxi autônomo da Cruz esteve envolvido em um acidente, colidindo com um caminhão de bombeiros e ferindo uma pessoa. O Departamento de Veículos Motorizados da Califórnia pediu a redução de sua frota de veículos autônomos em 50%, limitando a 50 táxis autônomos durante o dia e 150 à noite, enquanto aguardam a conclusão da investigação. A empresa forneceu detalhes a respeito do acidente, afirmando que um dos carros autônomos Chevy Bolt EV avançou por um cruzamento. Como sinal verde e colidiu com o caminhão de bombeiros, que estava a caminho de uma situação de emergência. Se isso foi um acidente ou o início de uma revolta das máquinas, a empresa não comentou. ChatGPT consegue superar estudantes universitários em provas. O ChatGPT pode fazer provas em um nível semelhante ao dos estudantes e, às vezes, até melhor. Os resultados se aplicam a disciplinas como ciência da computação, política, engenharia e psicologia. E o estudo revelou outra descoberta interessante. A IA foi capaz de obter pontuações semelhantes ou até mesmo maiores do que os alunos em testes de 9 de 32 cursos. As respostas humanas foram melhores apenas em matemática e economia. O ChatGPT alcançou o seu melhor desempenho na. A disciplina Introdução à Política Governamental, com uma pontuação média de 9,56 em comparação com a pontuação média dos alunos de 4,39. 75% dos estudantes entrevistados expressaram o desejo de usar o chat GPT para auxílio nas tarefas, e muitos educadores consideram isso equivalente ao plágio. Teder é acusada de falsificar fotos de uma fazenda de mineração. Em uma mensagem recente do diretor técnico da Teder, foi afirmado que o progresso em um novo projeto envolvendo mineração de Bitcoin estava indo muito bem. O tweet incluía a imagem de vários containers de transporte convertidos para fins de mineração. No entanto, usuários vigilantes logo perceberam discrepâncias na fotografia, apontando que os logotipos da Tether nas laterais dos containers, até onde puderam notar, tinham um aspecto que haviam sido manipuladas no Photoshop. Secretário de Finanças de Hong Kong discute a popularização de Web3 e blockchain. O secretário de Finanças de Hong Kong, Paul Chan, publicou um artigo. Ele destacou que a próxima onda de crescimento inovador será impulsionada pelo desenvolvimento das tecnologias Web3 e blockchain ele destacou especificamente o progresso em setores como NFTs, gamify e play-to-earn. Chan enfatizou que as tecnologias digitais permitem a participação em aventuras, esportes ou organização de desfiles de moda por designers mundialmente renomados. Novas experiências que mesclam realidade e virtualidade abrem possibilidades não apenas para entretenimento, mas também para negócios, contribuindo para a formação de valor econômico. SpaceX inicia colaboração com a Cloudflare. A SpaceX de Elon Musk e a Cloudflare visam aprimorar o desempenho do serviço de internet via satélite da SpaceX, o conhecido Starlink. As empresas estão trabalhando na expansão da rede de minicentros de processamento de dados da Starlink em todo o mundo, podendo melhorar potencialmente a velocidade da rede para os clientes da Starlink. Após o anúncio da colaboração, as ações da Cloudflare tiveram um aumento de 7,2%. Trump está de volta ao ex com uma ficha criminal histórica. O polêmico ex-presidente Donald Trump Voltou ao Twitter, agora mais conhecido como X, e quebrou um silêncio de mais de dois anos na plataforma. Após o comício de apoiadores de Trump, que culminou na invasão do Capitólio em 8 de janeiro de 2021, a administração anterior do Twitter restringiu o acesso de Trump à plataforma devido a preocupações com incitação à violência. No entanto, ocorreram mudanças significativas na plataforma após Elon Musk adquirir o Twitter. Elon Musk retirou proibições anteriores de diversas contas, incluindo a de Donald Trump. MetaTrace lança sua própria plataforma de missões, a MetaTrace Quest Platform. Apresentamos nossa plataforma exclusiva de missões com tarefas diárias e um prêmio total de 100 mil dólares. Complete as nossas missões diárias, conquiste gems por elas e evolua na classificação. Quanto mais gems, maior sua posição e melhor sua recompensa. Use as gems para abrir trace boxes. Prêmios de projeto na forma de NFTs e tokens podem ser obtidos na hora. Para quem busca recompensas superiores, complete um mínimo de quatro missões por sete dias seguidos. Dessa forma, você poderá desbloquear a Superbox. Ela oferece uma chance maior de adquirir a NFT Cybpet ou a NFT Car. Cientistas desenvolvem sistema baseado em IA para auxiliar apicultores. A pesquisa indica que os padrões de som dentro das colmeias carregam informações valiosas sobre várias condições dentro da colônia de abelhas. Os cientistas estão criando um sistema de diagnóstico remoto. Este assistente eletrônico é capaz de analisar os sons das colmeias, identificar doenças específicas das abelhas e fornecer recomendações de tratamento aos apicultores. Para coletar dados extensos sobre os sons das colmeias e treinar a rede neural, os pesquisadores convidam apicultores a participar. Do projeto, os participantes devem instalar um aplicativo móvel que analisa os sons das abelhas e deixar os seus telefones próximos à colmeia, que coletará e transmitirá dados acústicos sobre seu interior. Ex-funcionários de empresa roubam 60% da Pepe. A Pepe é uma moeda meme que conquistou o coração de muitos usuários. Em 25 de agosto, o token sofreu uma queda de 20% no valor devido a transações suspeitas. A PEP anunciou oficialmente que a venda de 16 trilhões de tokens PEP ocorreu porque três ex-membros da equipe ganharam acesso a um sistema de múltiplas assinaturas e roubaram 60% dos tokens e deletaram todas as suas contas de mídia social. Falha técnica no X apaga diversas fotos e links. Devido a uma falha no X, postagens antigas com imagens anexadas ou hyperlinks encurtados. Pararam de ser exibidos. Isso afetou todas as postagens publicadas antes do ano de 2014. O proprietário, Elon Musk, e a CEO, Linda acarino não forneceram comentários a respeito da falha, embora as postagens tenham sido 100% restauradas. Na verdade, essa não é a primeira grande falha que ocorreu desde que Musk assumiu a rede social. Uma das mais notáveis, relacionada ao limite diário de tweets, ocorreu no mês de fevereiro. Um funcionário apagou acidentalmente dados de uma função-chave e toda a equipe responsável pelo erro foi demitida. To the trace, trace, here is the... trace podcast e por hoje era isso meus amigos gostaria de pedir novamente a todos que sigam a meta Trace no Instagram mandem uma mensagem pra gente se conhecer melhor e por favor compartilhem que tipo de notícias vocês gostariam de ouvir mais então é isso até semana que vem fui nessa Trace podcast